Fala galera do canal Pesca e Arte e do Coriais. Essa pescaria de tilápia, ponta rápida, já fazia um tempinho, né? Como pescava aqui com o meu parceiro Gil Turusso aí, ó. Gil Turusso. Fala o Sulinho. Bora ver, tem alguma coisa pra nós aqui hoje? Nós viemos de uma pescaria de rede, né? Armada de rede. Não deu pra filmar porque tava meio escuro. Joga um pouquinho pra esquerda, hein, garoto? Ave de César. Você duvida não? Só bate um. Bate um gancho. Duas. Aí galerinha, pegou duas, ó. Duas. 7,5. Aí, ó. Dá pra fazer um frito essa aqui, viu, cara? Também dá para ir pro pico também, ó. Agora. Vamos que vamos. Tá, pega o like. Tem uma âncora aí, né? Nunca foi Léo, né? Aí, galera, ele veio, viu? De manhã cedo tá todo fraco. Bebe, não come. Toma pingentado. O cantinho lá, azedo aí também que é bom, viu? Ali atrás, né? De César. Galera, tava pra abrir o jogo. Aqui com dificuldade.
Vai pra conta! Tilápia grande hoje aqui, sumiu do raveiro hoje. Vai pro frito, ó. Vai pro frito. Entra agora na frente, viu? Aqui a âncora não deixa o barco romper, não. Não, era ter que esperar lá atrás. Bora. Tem muito. Uma mula. O Zé do Zé Beto, que é antigo aí, sabe? Ai, Zé. Zé do Zé Beto. Sei lá, ele bebeu uns dias, deixou com certo esse barco, né? O cara bebeu um monte de tempo, porque eu só tomo água. Água, suco. Tem refrigerante, eu parei. Toma. É, galerinha. Peixe hoje tá muito esperto com nós hoje. Sabe? A um aí, ó. Peixe hoje tá muito esperto. Vamos pra conta? Vamos que vamos. Deixa eu gravar vídeo hoje, tá bom? Claro. No blow, hein? Que no início do açude, onde tivesse o jogo, indicador, o início é o final. É. O final é o início. O final, né? O começo é lá no banco. Aqui é onde que o açude recebe o rio. Cheio de vírus. Vai abusar, vai clicar o dislike. Calma, calma. Isso aqui tá longe, moço. Aí. Eita. Essa época agora de frio, o peixe dá uma escondida. É. Olha. Se virar com o que tem, meio. Pessoal aqui, ó. Não, não alcança não, tá longe. Vai embora, peixe. Em casa, já tô vendo o peixe que lá com frito aí, né? Essa teca tá rápida aí, tá vendo? Né? Abre com 10 anos. Léo jogou uma tarrafada aqui, ele pegou uma tatarena de rosca, bicho. Ele se enganchar, você vai descer, viu, velho? Desceu 3 vezes. E é assim mesmo, pode ir lá. Nossa, lá que vai mergulhar, desfio. Amanhã a cueca, bicho, pegou com a garrancheira aí, velho. O que que você fez? Eu falei pra Léo, tira essa garrancheira daí, moço. Deixa aí pros outros me achar. O que que você fez pra pegar aí, criança? Nenhum, velho. Garrafa abriu. Olha pra beirada aí pra fazer esse garrafa. Esse nós não pegamos mais de garrafa. Quem da salvação?
queimando fogo. Olha aqueles varal lá, cheio de pregador, ó.